lá. Chuva impede a realização do amistoso do Lajadense. Hever fala para o torcedor colorado. No Grêmio, Erazo não é mais cotado. E o Municipal de Lajado entra 8 equipes. É agora, o Papo de Boleiro. E a chuvarada de hoje, hein? A chuvarada de hoje foi forte, Hugo Botti. E ontem foi tanto que impediu a realização do primeiro amistoso do Lajadense neste ano, na preparação para o Gauchão 2015. Exatamente, o amistoso seria realizado contra o Sindicato dos Atletas do Rio Grande do Sul, em virtude da chuva e até em questão de preservar os jogadores, né, em questão de alguma lesão e tudo mais. Vamos botar os jogadores em risco aí, em caso de uma entrada mais dura e tal, podendo ocasionar alguma lesão. O amistoso acabou cancelado, né? Fica agora a espera para o amistoso agora de sábado, de amanhã, de depois da manhã contra o Juventude, no Estádio das Castanheiras, em Farroupilha, né? O que deve ser, era o segundo, vai ser o primeiro. E aí direção e estudo ainda, falei com o Thales ontem, o Thales Cabeceira, que é o gerente de futebol. O clube estuda ainda a realização ou não de um amistoso no meio da próxima semana, ou com o próprio sindicato, ou quem sabe um outro adversário. E no outro final de semana, daí fechando o ciclo de amistosos, o time do Lajadense enfrenta o Avenida lá em Santa Cruz. Já quase dentro da estreia, já contra o Inter no dia 1º de fevereiro, aqui no Estádio Alvezu. Beleza, bom. O ingresso tem, será, Diogo Botti? Não tem? Ingresso do Gauchão? Não. Ainda, na verdade, varia a questão dos jogos também, né? Tipo, interior com interior é um valor, interior contra a capital é outro, então a gente te aguarda e os valores vão ser divulgados, normalmente na semana do jogo. Sim, deixa mais para a finaleira mesmo. Deixa mais para o final até para não assustar. É. Bom, e a decisão de interromper, de não realizar onde, plenamente entendível, né? Qual é a avaliação que o próprio Luiz Carlos Vinck quer poder fazer num campo daqueles? Né, o primeiro, a alteração do lugar, e assim no Estádio Avezu foi alterado para o campo da Seleção Cristóvão, e depois aí o cancelamento, até porque a chuva não deu trégua, e aí o campo molhado, encharcado, não teria como fazer a avaliação, e qual o propósito do amistoso, né, de início de temporada, que não ia ter condições. Hoje pode vir a Arrascaeta. Boa, foi bem agora, né? Mas ontem já confirmaram o Hever. O Hever até já conversou com a comunidade, a torcida colorada. Você vai ver ele falando aí. Mas antes disso, Diogo Botti, o que o Hever significa dentro do time do Colorado 2015? Ah, na verdade, é um grande reforço aí entre os três até agora. Para mim, é o principal, né? Uma das carências do ano passado, a questão da defesa, né? Os três reforços trazidos pelo Inter. O Inter se reforça o setor defensivo, que era um setor muito questionado o ano passado com o Abel Braga, né? E o Hever é um jogador de seleção brasileira. Se não foi bem em 2014 em função das lesões, é a referência do Atlético Mineiro em 2013. Foi campeão, foi o capitão da conquista Libertadores. Jogador experiente de 30 anos, chega aquele que chega, desce do aeroporto, farda para jogar contra o titular, né? Não tem opção ali, é o Hernando, e aí é o Hever e mais alguém, ou o Hernando, ou o Paulão, ou o próprio Alan, que veio em ascensão no ano passado, mas eu acho que o Diego Aguirre deve confirmar ali o Hernando lá do Hever, deve formar uma boa dupla de zaga aí, e é um jogador com muita experiência, eu acho que só tem a agregar. Eu acho que o Inter foi cirúrgico nas três contratações até agora, tem outras duas ainda para chegar, mas eu acho que o Inter vai se resguarda bem com questão de Libertadores, eu acho que busca aonde estava faltando. Dá uma olhada então no Hever falando, recebendo aí a camiseta colorada, também o cartão. Camiseta número 3, né? 3. Que Figueroa e que por muito tempo agora, recentemente, teve com o Índio, né? Que o Hever consiga aí fazer um pouquinho só da história do Índio, né? Com as camisas número 3. É uma baita história. E também o cartão colorado, né? Sócio colorado. Todo jogador que chega, tanto no Inter quanto no Grêmio, isso é uma ação de marketing bacana, né? Que o jogador já entra e, além de ser jogador, ele já é um sócio do clube, né? E se o presidente é bem inteligente, já contribuinte, né? Um baita salário que nem vai sentir. Dá uma olhada aí na chegada do Hever, enfim, o primeiro momento dele com o torcedor colorado. Olha, estou muito feliz de estar podendo vestir essa camiseta do Inter. Espero corresponder ao máximo à expectativa não só do torcedor, mas sim como da comissão, dos diretores. A única coisa que eu posso prometer agora é empenho, dedicação e muita raça aí para vocês que estão aí torcendo pela minha chegada. Do lado tricolor,
Eraso não é mais cotado. É, tá, na verdade ficou a pendência aí contra o... Na verdade houve uma diferença de 200 mil dólares. Essa foi a diferença entre o Grêmio querer o Eraso e o Grêmio não querer mais o Eraso. Mas está muito exigente o presidente. 200 mil dólares em tratando futebol não é nada. Deu salário. O Barcelona de Guayaquil pediu 300 mil dólares, o Grêmio ofereceu 100. Pelo empréstimo aí de um ano, de uma temporada do zagueiro equatoriano. Jovem zagueiro até, que está emprestado ao Flamengo. O Barcelona Guayaquil não cedeu, manteve os 300 mil dólares. O Grêmio abriu o negócio e está fora. O jogador Eraso, que era um negócio de ocasião, que surgiu para a direção gremista, não vem mais. A zaga mesmo deve ser a aposta da defesa, deve ficar mesmo com os jogadores da base. E o próprio Werler, né? Que o Pedro Jeromel se recupera de uma lesão e não tem previsão de volta. Passou até por cirurgia. E o Werler deve começar a temporada ao lado do Rodolfo. O Werler, que no ano passado perdeu espaço até e chegou a ser bastante criticado, inclusive sendo cogitado sua saída da arena. Esse jogador, Diogo, teria qualidade, justificaria os 200 mil a mais, não? Porque eu digo que eu falei agora que 200 mil em tratamento de futebol é pouco. Sim, mas, né? É que na verdade assim, o Grêmio analisou a contratação em função do plantel. Hoje o Grêmio tem três zagueiros, dois deles estão aptos, que é o Hélio e o Rodolfo. E tem o resto da gurizada da base. Né? O Gabriel está lesionado, também não pode atuar. Então, tipo, a busca por mais um zagueiro teria, na verdade, seria aposta por um quarto zagueiro de nome, vamos dizer assim. É um jogador que poderia ser reserva imediato para não estar apostando na gurizada. Mas com a negativa aí dos valores e tal, o Grêmio também parece que não fez muita questão. Né? Se desse uns 100 mil, trazia. Se não, o Grêmio também, acho que se fosse por 105, o Grêmio não trazia o jogador. Não tá aparecendo, né? Essa mão fechada desse presidente não é fácil. Contenção de custo. Isso, tá certo. Até algum momento tem que parar de gastar. Lucas Coelho e Matias Rodrigues são os caras que vão falar agora na coletiva. E qual é o peso deles dentro do Grêmio? O Lucas Coelho, com a permanência do Marcelo Moreno aí na arena nesse ano, perde um pouquinho de espaço, né? Era o jogador que era o centroavante reserva imediato do Barcos, no ataque gremista ano passado. Com a chegada, com a vinda do retorno do empréstimo do Moreno e a questão de permanência do jogador na arena nessa temporada, o Lucas Coelho perde um pouquinho de espaço. Inclusive, seu empréstimo é cogitado para algum outro clube, até para ele se manter em ritmo de jogo, em atividade, até seu passe valorizar. É um jogador que vinha bem, mas realmente com a manutenção aí dos dois centroavantes, ele perde um pouquinho. Já o Matias Rodrigues, com a chegada do Galhardo, até a gente estava acompanhando antes ali pelo Twitter o treinamento do Grêmio, os titulares. O Matias Rodrigues tinha dado dois cruzamentos para gols do time titular. Hoje ele treinou entre os titulares. Deve ser uma opção a mais aí, que deve brigar. O Rafael Galhardo chegou, de repente o primeiro treinamento ele foi utilizado entre os titulares, agora o Matias Rodrigues é utilizado. Então o Filipão ainda vai analisar quem será o novo lateral direito do Grêmio com a saída do Pará. Vamos ouvir o que eles têm a falar, o que falaram para os nossos colegas da imprensa na coletiva lá em Gramado. Realmente é o Matias Rodrigues. Durante esse período de férias, depois do Campeonato Brasileiro, você acabou dando algumas declarações a rádios argentinas, dizendo que seria um prazer jogar no Boca Juniors e manifestando um interesse de sair do Grêmio. Eu gostaria que você nos explicasse se você realmente estava interessado em sair do Grêmio e por que permaneceu. Bom, primeiro que nada, o interesse foi certo. Me chamaram e eles me perguntaram se me gostaria jogar em Boca. Y en su momento yo le dije que obviamente que sí, porque soy argentino y siempre fui hincha de ese club. Pero nunca quise, o se malinterpretó el hecho de que diga eso. Si no, yo tengo contrato hasta junio, la dirección acá me dijo que iba a quedarme acá. Entonces solamente fue lo que me preguntaron, si tenía deseo, si me gustaría, y obviamente le dije que sí. Lucas, o ano passado para você foi proveitoso, de certa maneira, você conquistou o carinho do torcedor. É verdade que não foi titular, mas toda vez que foi chamado, correspondeu. Só que esse ano a concorrência aumentou, né? Já tinha o Barcos e agora tem o Marcelo Moreno. Queria que você comentasse a respeito dessa busca pela titularidade com esses dois grandes nomes na sua frente. Bom, claro que são dois grandes jogadores, jogadores de alto nível. Mas como o Filipão já falou em outras entrevistas, ele confia muito em mim, me passa sempre isso. E se ele me quer aqui fazendo essa pré-temporada é porque de alguma forma eu vou poder ajudar aqui nesse ano.
Justamente esse início de trabalho, essa pré-temporada, ela pode ser fundamental também nesse sentido, para conseguir esse posto, quem sabe, e até tentar um lugar no time? Com certeza. A pré-temporada é o primeiro passo que a gente pode dar para conseguir a confiança do treinador, né? E acho que a confiança do treinador é tudo. Se o treinador tem a confiança em ti, é um meio caminho andado. Lucas, essa disputa que vai ter pelo ataque, né? Você já tinha o Barcos, agora tem o Marcelo Moreno, volta o Everaldo também. Essa disputa também aumentando com o início da temporada, vai te dando mais estímulo também para começar esse campeonato? Com certeza. Os jogadores, como eu disse antes, são de alto nível, mas eu espero chegar no nível deles para poder competir com eles. Eu estou aqui, não cheguei aqui à toa e vou brigar pelo meu espaço. Assim como eu estou fazendo já há 2 anos, vou continuar fazendo isso. Matias, me permita só voltar à primeira pergunta. Houve algum início de negociação com o Boca Juniors? Você recebeu alguma coisa oficial ou não passou de uma entrevista à imprensa argentina? Não. Foi uma entrevista, se lo comunicaram a meus empresários também. Mas, como dije recién, eu me queria quedar. Hablei com Felipão antes de irme de vacaciones. Le dije que me queria quedar e, bueno, acá estoy luchando por un puesto. Lucas, a gente percebe que não estão aqui só você, o Moreno, o Barcos e o Everaldo, mas muitos atacantes que vêm da base, agora o Paulista que volta de empréstimo, o Paulinho também. De certa forma, vocês se sentem pressionados, porque é difícil manter esse número de atacantes até o final de 2015, né? Provavelmente todos, alguém vai ser recolocado no mercado. Isso, de certa forma, aumenta a pressão em cima de vocês? Não, eu não sinto assim. Aqui na aldeia, nos gramados daqui, já se começa a falar no campeonato municipal aqui de Lajeado. Hoje podemos ter 8 equipes, os municipais, o regional aqui, o futebol amador, enfim, é muito forte, mas vive de fase, né? Às vezes está lá em cima, às vezes está lá embaixo. Na verdade, a fase principalmente é da questão do investimento, né? Antigamente existia um investimento muito grande nos clubes em fazer os times, né? Vinha muito jogador de fora, tipo, pagava o jogador. Aí foi, aos poucos, foi vindo muitas normas internas das próprias associações, que acabou limitando essa vinda de jogadores, né? Por exemplo, de Lajeado, a gente fala em 8 equipes, né? Houve uma reunião essa semana, até coberta pelo colega Gasparotto. 8 equipes para o municipal, que já teve aí quase 20. Né? Então, tipo, é bem relativo, assim, do que realmente dá para apostar. Clubes tradicionais ficam com o pé atrás de investir no municipal, até em função desse próprio investimento e da própria condição que se dá hoje o municipal, sabe? Questão de precariedade dos estádios, falta de estrutura. Então, tipo, tudo isso é analisado pelos clubes, que muitas vezes gastam mais do que tem o retorno, né? Então, por isso que o municipal, o regional como um todo, assim, ele, já que o regional ano passado foi muito bom, né? Teve muitas equipes e tal. Então, tipo, mas os municipais ainda se estruturam para que volte assim a ser muito forte, até porque, falando até do regional do ano passado, vinha poucas equipes se sobressaindo sobre as outras, né? Até muitas cidades com. Hoje lá já tem 8 e tal, mas tipo, apenas 2 participavam. Então, tipo, para ter uma regionalização maior, para que essas equipes possam no futuro próximo estar disputando de novo o regional. Faltam ser as mesmas de sempre, acabam no topo. Exatamente, né? Tipo, existe uma pouca variedade, até as equipes do alto lá do Vale, até de Antagorda, municípios aí, têm investido um pouco mais até na final do ano passado chegaram. Então, na verdade, é uma variável, depende muito de onde vai o dinheiro, né? De onde vai o embalo. Sim. Já doaste sangue, Diogo Botti? Já doei. Já doou? Já doei. Na campanha agora, não? Não, na campanha não posso. Não pode? Eu sou um cara hipertenso, né, Marcelo? Eu não posso mais. Eu doei quando não era. Agora não posso mais. Lá já dei, só fazendo a campanha. A campanha é bem bacana, bem bacana. Até encabeçado pelo próprio Gilmar, que é o centroavante, está no site ali. Centroavante artilheiro aí do Lajadense ano passado, é um cara que encabeça a campanha. Mas tem uma novidade, a gurizada do Lajadense aí, que vai disputar a partir de amanhã a Copa Santa Clara, que inicia com mais de 1.600 atletas, com presença de mais de 80 equipes lá em Santa Clara do Sul. Os jogadores estão fazendo ali categoria 98, 97, estão vendo uma ação aí solidária para ir até o Bruno Bor fazer sua doação, que é muito interessante, né? Isso aí, você também pode seguir essa ideia e doar seu sangue lá no Hemovalha, sempre importante. E nessa época do ano, pessoal viajando, tudo. A gente não só se lembra da necessidade, ano. Né? Sempre quando precisa, aí sai todo mundo correndo. Então, quem sabe não aumentar esse banco aí para que
seja apto sempre a estar à disposição de quem precisa. É isso aí. Nós voltamos amanhã. Volto eu amanhã. Volta tu amanhã, porque volto eu não estarei aqui. Vai passear, Diego. A gente fala depois. Volto segunda-feira, novidades. É. Eu volto amanhã depois da redação informativa com mais esporte para você. Até mais. Abraço.